Salve, amigos da ciência e do clima! O canal está com vídeo novo para falar sobre a primeira ocorrência de neve no inverno 2018. A gente estava aí falando que o dia era hoje, dia 10, né? E realmente ela veio. Então, vamos ao vídeo! Enquanto tu observa a foto da neve acumulada na Serra Catarinense, eu quero te lembrar. Se tu curte ciência e clima, já desce ali, te inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo e ficar sempre atualizado sobre esses assuntos, além de ajudar na divulgação desses temas de forma séria e sem sensacionalismo. Bom, pessoal, o canal está alertando desde terça passada, há uma semana exatamente, de que o dia era hoje, né? O dia 10, o dia da chegada da frente mesmo, aí que ia subir até o sudeste, como de fato aconteceu, e a neve chegou. Já havia caído neve granular no Rio Grande do Sul. Tá, mas qual é a diferença entre neve granular e neve? Neve granular é a precipitação na forma de partículas muito pequenas e opacas de gelo, ou equivalente até a uma forma sólida de chuvisco. Enquanto a neve são cristais de gelo em forma de flocos, que se tu olhar no microscópio ele vai ter um formato hexagonal, com aspecto de uma pequena estrela. Esses são os grãos de neve, né? E isso que caiu aí em Santa Catarina agora é neve mesmo. E a neve é um fenômeno muito raro, porque para ela acontecer precisa de um conjunto de fatores todos ao mesmo tempo: umidade e frio aí na faixa do 0 grau. E agora tu tá vendo um mapa de calor mostrando que a nossa região aqui hoje é uma das regiões mais frias do planeta. Claro, no hemisfério norte agora é verão, né? E agora vamos começar a acompanhar os vídeos da neve em Santa Catarina, nesta noite e nessa manhã. Essa região aí é o Morro das Torres, no Planalto Sul Catarinense. Créditos do vídeo para Caio Souza. E houve acúmulo de até 3 centímetros de neve em locais aí no Planalto Sul Catarinense. O vento colaborou para aumentar a acumulação nesses pontos, o que é chamado de efeito draft. Nevou com muita intensidade também em São Joaquim, Urubici e Urupema, as cidades consideradas aí as mais frias do país, né? E mais especificamente, as localidades onde foi registrado o fenômeno são Mundo Novo em Urubici, Morro das Antenas em Urupema, no Morro da Igreja em Urubici também, e ainda no distrito de Cruzeiro em São Joaquim. Bom, pessoal, conforme prometido, o canal tá fazendo e vai continuar fazendo toda a cobertura do inverno 2018, com as frentes frias, geada, neve, todos os fenômenos que acontecerem a gente vai estar publicando e relatando aqui. Se tu tiver alguma foto, algum evento aí que aconteceu na tua cidade, geada de neve, manda pra gente, tá? Eu vou deixar o e-mail no final do vídeo ali e a gente registra aqui colocando também o teu nome aí para dar os créditos dos vídeos, das fotos aí que por acaso vierem pra gente. Porque no vídeo que a gente fez ontem, a gente tem relato aí de frio espalhado por todos os três estados do Sul, São Paulo, Rio de Janeiro, Mato Grosso. Tudo isso a gente recebeu informações dos nossos inscritos nos comentários, que está fazendo frio, inclusive aí dizendo as temperaturas em cada cidade. Isso é muito legal, que a gente faz aí uma interação e a gente consegue mapear onde está o frio, né, e como é que está a situação aí nas diferentes localidades do nosso país. E como a tendência para o resto da semana é esfriar mais ainda, a temperatura deve cair bem mais, né? Apesar de a neve se tornar mais difícil porque o tempo abriu, né? A gente aí gostaria que vocês comentassem, dizer como está a temperatura na tua cidade, como é que está a situação aí. É muito importante para a gente continuar fazendo esse mapeamento. Era esse o vídeo que o canal queria trazer para vocês. Se tu curtiu, não esquece mesmo daquele dedaço no like, que não custa nada para valorizar nossa pesquisa. E até a próxima. Valeu!